Pra começar a centrifugação intermediária. Esse barulho desse som ele tem que ficar ligado, então eu não posso desligar ele pra filmar aqui. Porém, eu acho que eu posso dar uma baixadinha nele rapidinho. Agora ela começou a drenar.
Ele fica parecendo aqui que não tá encaixado. Aqui, bem aqui, ó. Não sei explicar. Mas agora ela podia acelerar e tentar acelerar com tudo, né? Seria uma boa. Tem 8 minutos centrifugando já. Não é possível. Centrifugando não. Soltando água. Falaram pra mim que ela é demorada, mas eu não imaginei que era desse tanto. Ó, água. Acho muito legal. Eu achava muito legal quando eu era pequeno que essa máquina centrifugava soltando água. Era meu sonho ter ela só por causa disso. E agora eu achei uma pra comprar. E eu comprei porque é o meu sonho ver ela fazer isso. Olha que água. Ela tá soltando água, centrifugando. É muito legal ver isso. Toda vez que eu for lavar a roupa, eu vou colocar o dedo aqui. Deixa eu baixar essa roupa lá pra baixo. Isso. Nossa. Eu achava muito legal os vídeos dela no YouTube centrifugando assim. Na frente do gabinete ela tem escrito Ecologic. Depois eu vou dar uma limpeza nela, porque como ela tava guardada, ela tá bem sujinha. Preciso dar uma limpeza geral nela. Lá dentro do filtro dela, lá embaixo, tinha uns 2 dedinhos assim, só de terra. Eu tive que limpar a roupa pra lavar. Depois eu limpo melhor. Pega a mangueira e joga água assim com força assim lá dentro do filtro pra tirar o restinho. E já lavo ela. Eu tento tirar, tento desmontar ela. Não sei se é a mesma coisa que desmontar uma ou outra normal, mas eu tento. O barulho dela é o fio que tem do lado do pressostato. Ele bate, tá batendo. Depois tem que prender.
tirar uma foto pra capa. De que ano que ela é? 2014, 2012, eu não sei ver a data. Acho que é 14 que é o primeiro número. Eu não sei ler, depois eu vou pedir ajuda. Ela tem isso daqui que minha Lakidosa, acho que eu tirei. Então ainda tem também. É o mesmo desenho, é uma LT09. Isso aqui passou a vir verde na LT09, então pra mim é uma LT09. Ah, isso tá sendo muito legal pra mim. Eu tô chacoalhando a Lakidosa, que tá chacoalhando uma amaciante que tá em cima dela. Em comparação dela pra LT09, a minha, mesmo ela estando barulhenta, com isso aqui solto, aí ele faz barulho. Deixa eu tentar fazer uma coisa aqui. Pronto, dá pra me sair de perto. Com os fiozinhos aqui atrás, tudo batendo lá dentro. Esses fios aqui, ó, ficam aqui, todos batendo. Mesmo assim, ela é muito mais silenciosa do que minha LT09 era. E ela é muito mais silenciosa do que qualquer uma das duas. Não, a Lakidosa às vezes ela é mais silenciosa que ela sim. Mas em comparação com a BWQ, ela é muito mais silenciosa. Mesmo chacoalhosa, chacoalhando assim. Se chacoalhosa. Aqui eu quero pôr um pedacinho de plástico aqui dentro pra ele parar de vibrar isso aqui. E sobre a água, não espirra mais. Então não tem água. Só o que tá saindo da roupa. Mas é muito pouco. Tá vendo? Ela já tá fazendo a espuma. É pouquinho, tá vendo?
querer parar de centrifugar, tem 20 minutos que tá centrifugando. O vento que tá saindo no meu pé aqui embaixo tá parando. Que vento? Meu Deus. Eu não tô acostumado com essas máquinas da Electrolux de 12 quilos. Ainda mais essa aqui, né? A LT12F eu fiquei com ela 10 dias, ela queimou a placa, o moço me deixou 2 meses sem máquina, me deu uma BWG11 e eu falei, tá bom, me dá nessa máquina. Usei ela 10 dias. Eu usei ela umas 10 vezes também. Acho que eu... Teve alguns dias que eu não lavei roupa, teve dias que eu usei ela mais de uma vez. Acho que foi só isso mesmo. E agora ela vai parar, vai ficar drenando aí infinitamente. Aí depois ela vai encher o eco-reservatório, encher de água. E depois ela vai encher de água com o amaciante que tá dentro do dispenser. Tá ali dentro. Tenho que limpar ela. Eu vou limpar ela depois. Vai demorar ainda. Eu ainda vou deixar juntar a roupa também pro final de semana pra mim lavar a roupa. Gravar um videozinho igual eu gravei sábado passado da LTE, da LTE, da LAC WWQ. Sabia que não ia tirar esse preto. Nem a Samsung tirou isso. Eu quero muito saber como tirar essa mancha preta. É de outra roupa que juntou. Depois eu dou um jeito.